E vamos voltar a falar sobre o clássico Grenal. Vamos até a Arena do Grêmio com o repórter Eduardo Ostermayer, que tem mais informações antes da grande final do Campeonato Gaúcho, que vai decidir, não é, entre Grêmio e Internacional, o campeão de 2019. Olá, Vera Armando, amigos do Jornal da Pampa. Já estamos aqui no gramado da Arena do Grêmio, palco da grande final do Campeonato Gaúcho de logo mais. Grêmio ou Internacional? Quem será que leva a tão cobiçada taça do título estadual? Se o empate persistir, né, lembrando, vai para os pênaltis. Quem ganhar leva o caneco de campeão gaúcho de 2019, depois do empate de 0 a 0. 49 mil pessoas são esperadas aqui na Arena. O Grêmio deve vir aí com praticamente o mesmo time que enfrentou o Inter no primeiro Grenal. Já o Inter pode ter novidades. Rodrigo Dourado deve estar na equipe e também algumas outras opções que o Odair Hellmann tem, como William Pottker mais na frente, pode ser uma novidade na equipe colorada. E de Odair, que busca aí o primeiro título como técnico do Internacional. E o Grêmio defende a busca pelo bicampeonato gaúcho, já que faturou em 2018. Então, daqui a pouquinho, às 9:30 da noite, a bola rola para esse Grenal decisivo. Vale a taça, o título de campeão gaúcho de 2019 aqui na Arena. A gente já está aqui esperando todos os detalhes para trazer para você e a repercussão completa, tanto do jogo quanto da festa da vitória. Lá na Gate teremos equipe e estaremos com todos os detalhes amanhã no Jornal da Pampa. Volto contigo no estúdio, Vera Armando.